Salve, rapaziada, sei aí que vocês já estão sabendo, vocês já estão sabendo? Eu já estou sabendo e vou contar aqui para vocês, vazou aí dois SBCs espetaculares, tá? A gente vai dar uma avaliada nesses SBCs que vai estar para chegar aí nos próximos dias e vamos dar uma analisada aí nas cartas que a gente comprou e já tá tendo um lucro aí no investimento que a gente fez lá no nosso grupo de trade, beleza? Lembrando, a gente passa dicas de trade, passa dicas de farm, passa dicas de formação, passa dicas de gameplay. Então, nesse canal aqui, se você tá aqui pela primeira vez, se inscreva no canal, deixa o like se você quer estar por dentro de tudo do Ultimate Team, beleza? Então, bora para esse vídeo porque eu quero ir direto ao assunto, não quero enrolar vocês, quero ir direto e trazer o melhor conteúdo para vocês, beleza? Só peço uma coisa, aquele likezão que fortalece demais. Rapaziada, primeiramente eu vou mostrar os investimentos que a gente está fazendo aqui, tá? Aqui basicamente eu ainda tenho 30 lances, né? Que eu dei aqui, 30 lances nessas cartas do André, tá? Eu comprei a 12.500, 12.500 foi o que eu passei lá no pro pessoal do grupo de trade. Então eu pedi para eles comprarem bastante dessas cartinhas. A gente comprou bastante aqui, tá? Tem aqui e ainda tem no cemitério que tá lá escondido atrás dos nossos investimentos que eu vou mostrar aqui para vocês, ó. Aqui na loja aparece o cemitério. A gente tem mais de 500 cartas já compradas aqui. Vai aparecer só algumas, tá vendo? O André. Temos mais André aqui, temos outras cartas também que tá escondida aí dentro, tá? Mas estamos nesse investimento aí pesado e fora os outros investimentos que eu já passei lá no nosso grupo de trade. Calma aí, filha, deixa o papai gravar. Bom, rapaziada, vamos ver aí. O André, a gente pagou 12.500, né? Vamos ver quanto ele tá custando nesse exato momento, se ele subiu ou não, né? Vamos ver. É Benjamin André. Vamos colocar aqui especial. Vamos ver aqui, ó. A gente pagou 12K. Vamos ver, 19K. 19K. Eita! Calma aí. Ih, não deu. Cara, esses caras aqui, ele tá custando mais de 20K, tá? Se eu não me engano, já tá 20K, ó. Já subiu tudo isso, tá? De 12K foi para 20 mil coins, tá, rapaziada? 20 mil coins. Exatamente nesse exato momento, ele tá 20 mil coins, ó. 20 mil coins, tá? Ó, 19.750. Vai aparecer um, mas já foi comprado. 19 mil coins, ó. Não tem. Tá? 20 mil e 250, já tem bastante. Já tem bastante aqui. Bastante mais ou menos, né? Duas páginas, né? Uma página e meia, né? Então, assim, a carta tá subindo devagarzinho, mas, cara, já tá tendo um lucro muito bom. Bora ver outras cartas que a gente tá investindo aí para essa semana pra gente ganhar coins, tá? E, rapaziada, eu peço desculpa aí se vocês verem que a minha voz falhou, tá? Essa semana fiquei doente, por isso que eu não tô fazendo live. Tô meio complicado. Tô voltando, tô ficando melhor agora, mas se a minha voz falhar durante o vídeo, entenda que é porque eu ainda tô voltando, não tô 100%, mas estou melhor já tô melhorando. As lives vão voltar firme e forte, beleza? Bora aí ver as outras cartinhas. Aqui, como eu tinha passado, né, pro pessoal, passei a 13 mil coins, a gente comprou pro 12K e 500, 13 mil coins era no máximo. Falei dos jogos, né, que essas cartas são um pouquinho lives, e também expliquei, rapaziada, que essas cartas ele iria para 8,7. Naquele momento, 8,7 estava custando 14K. Então, basicamente, era um investimento sem risco, porque ele iria para 8,7, né? E 8,7 estava custando 14K. Então, se a gente comprasse no máximo uma 13 mil coins, o risco seria muito baixo, tá? Muito baixo. Porém, tinha a possibilidade de ele valorizar um pouco mais, porque sim, é uma carta boa. Não é uma carta meta, mas é uma carta boa. Tem esse Lins, né? Olha só, 14 mil coins. E eu já até falei para eles, se eles quiserem vender hoje, eles já podem vender, né? Porque já tá 28K, cara. De 14 mil coins foi para 28. Um lucro muito bom, tá? Essas cartas aqui, ó, além desse, ó, Mormarch, acho que é isso o nome dele. Eu passei aqui somente para PC, 13 mil coins. No console, no Xbox, eu achei que já tava caro. Porém, ele também lá no Xbox, no console e no PC subiu, ó. De 13 no PC foi para 21. De 16 do console foi para 24.
né? O lucro foi maior no PC porque eu vi que realmente estava muito baixo no PC. No console já estava um pouquinho alto também. Bom, tem outros investimentos que eu já passei lá pro pessoal, que eu não posso revelar agora porque ainda tá subindo. Beleza? Então, bora aí para ver os vazamentos desse que teve desde ontem para hoje, tá? Se encontra aqui no nosso Instagram, tá? Rapaziada, se você não me segue no Insta, me siga. No Insta eu posto aí os vazamentos, tudo, tá? Já postei a foto do designer, né, oficial dos icons, tá? Do próximo evento. Não vai ser essa sexta-feira, vai ser no outro. Na outra sexta-feira vai começar. E aí, ó, vazou ontem, Jarlizinho, tá, rapaziada? Uma cartinha muito boa. O Alex até perguntou: dá para improvisar de SA? Eu jogo na 4-3-2-1. Dá sim. Mas eu acho que ele rende mais na ponta mesmo, tá, rapaziada? Uma cartinha insana, insana. E outra carta que vazou hoje é um dos melhores zagueiros, tá? Eu sei, sei. Yashin não é goleiro? É. Mas no Ultimate Team também temos a versão dele, zagueiro. E é uma das melhores cartas zagueiros aí, tá? Tirando Lúcio e Maldini. E Yashin fica disputando ali junto com eles, tá? É uma carta espetacular. Carta espetacular, rapaziada. Vai vir aí nos próximos dias. Não sei qual vai vir primeiro, mas são duas cartas aí que vai ser, na minha opinião, obrigação fazer, beleza? Vai ser obrigação fazer essas duas cartas. Então, bora acompanhar o canal para você aí saber farmar essas cartas, porque vindo em SBC a gente faz. A gente faz tranquilamente aí através do farm. Lembrando, se você tá com dificuldade aí para montar um time 90 do Dinola, segue aqui no meu Insta, ó. Tem passo a passo de como você montar o time 90, o time 89, time 88, time 87, time 86, time 85, usando menos cartas e conseguindo aí administrar melhor as suas forragens. Beleza? Então é isso, rapaziada. Se você curtiu o vídeo, deixa o like, se inscreva no canal. Até a próxima e eu fui!